Luz verde. Tá valendo? Ohayou. Osaka, Japão, 28 de junho, 7 da manhã. É isso mesmo. Para vocês é no Brasil, 27 de junho, 19 horas. E boa noite, em vez de bom dia. Bem, a nossa live de hoje será bastante rápida, tendo em vista as atividades que começam daqui a pouco aqui em Osaka. Vamos tratar questão do G20, Banco Mundial, por fora um pouquinho a questão do Mercosul, BRICS, e tantas outras coisas. Aqui, vamos lá, à esquerda aqui, tu me conhece, o nosso General Heleno, chefe do GSI, que nos acompanha em todas as viagens que fazemos pelo Brasil. À minha direita aqui é um colega novo, né? Mas do Itamaraty, é o Brandelli, Isso. secretário executivo do Itamaraty. Que a gente vai socorrer aqui para algumas coisas, para um melhor entendimento por parte de todos, o objetivo da nossa viagem aqui. Bem, então enquanto aquece, rapidamente, Caged, né? O cadastro de emprego e desemprego no Brasil. Em maio, anunciou mais 32 mil carteiras assinadas. É pouco? Sim, é pouco, mas é melhor do que nós perdemos ou não temos mais carteira assinada. Então é sinal que a economia não vai bem, reconheço, temos problema, né? Isso passa pela reforma da Previdência, em grande parte, a situação da nossa economia e como está sendo conversado pelo governo, pelo Congresso Nacional, a semana que vem se vota na comissão especial e, pelo que tudo indica, se aprova o texto, né, que logo depois, na semana seguinte, já pode ir para plenário e, quem sabe, votarmos pelo menos o primeiro turno antes do recesso parlamentar. Então a gente cumprimento aqui Rodrigo Maia, Dalvi Alcolumbre, as nossas lideranças, Joyce Halsema, o Major Vitor Hugo, entre tantos outros que têm trabalhado nessa questão. E o nosso, né, novo também ministro da Secretaria de Governo, o General Ramos, já começa a trabalhar também nesse sentido. A gente espera que tudo se acalme e a gente coloque em votação isso aí para que outras pautas imediatamente venham se fazer presente naquelas duas casas que tanto interessa, né, o trabalho delas para todos nós brasileiros. Como, por exemplo, o projeto anticrime, a questão da carteira de motorista, entre tantos e tantos outros. Lamento informar que amanhã, lamento informar com muita tristeza, caduca a medida provisória que trata da contribuição sindical. Ou seja, nós havíamos acabado com a contribuição sindical. Acabado na seguinte forma, né? O desconto em folha. Quem quisesse pagar por boleto podia continuar a pagar sem problema nenhum. Então, manobras, sabemos aí a quem interessa aí, lamentavelmente, e a medida provisória, então, não recebeu por parte dos partidos a relação de integrantes, e ela, então, como não vai ser votada, acaba o prazo amanhã, a partir de amanhã, os sindicatos voltam a receber recurso em suas contas, né, desconto automático dos trabalhadores. Isso dá aproximadamente 3 bilhões por ano nas mãos dos sindicatos do Brasil. Que pese os bons sindicatos, outros nós sabemos o que eles vão fazer com esse dinheiro. Dinheiro para fazer piquete, para fazer greve, queimar pneu, parte vai para o MST invadir propriedade, fazer balbúrdia, atrapalhar quem produz no Brasil. Então, reconheço alguns bons sindicatos. Ora, outra parte considerável vai ser para evitar que o Brasil vá para frente. É lamentável essa decisão por parte de alguns líderes que agiram dessa forma, né? Que pelo menos, né, fosse a MP para plenário e fosse votado, sem problema nenhum. Agora, deixar caducar por falta de indicação dos integrantes, a gente lamenta e eu tenho a minha opinião, né? Por que isso daí? Eu não vou entrar em detalhe aqui, porque eu quero paz, queremos aí resolver esse grave problema que tem pela frente agora, que é a questão da reforma da Previdência. Bem, daqui a pouco nós vamos se encontrar com o secretário-geral da OCDE, okay? E depois também o presidente do Banco Mundial. Alguma coisa, Brandão? Não, enfim, é dizer que o G20 é uma oportunidade não só para o encontro dos membros do G20, né, que é o objetivo principal da gente ter vindo ao Japão, mas também para esses encontros paralelos, né? O senhor vai ter então um encontro com o presidente do diretor-geral da OCDE. O Brasil está nesse processo de aproximação e de adesão à OCDE,
O CDEA é uma instituição que traz uma série de padrões e normas internacionais na conduta de governança e na economia, que ancora a economia do Brasil e os melhores padrões mundiais, né? Isso antigamente chamava o CDEA de um clube de países ricos, hoje não é mais assim, é um clube de países comprometidos com o desenvolvimento responsável e com uma economia sólida. Então é uma oportunidade para o senhor também divulgar a agenda de reformas no Brasil e as oportunidades de investimento. Quando estivemos nos Estados Unidos, eu fiz essa solicitação a Donald Trump e ele de pronto, né, concordou com a nossa entrada, mas depende dos seus integrantes, não depende apenas dele. Né? Benjamin Netanyahu, a mesma coisa, Israel. Depois tivemos com o Pineira, no Chile também, a mesma coisa. Então, de modo que o sentimento nosso, pelo que nós temos de informação, ninguém é contra nós entrarmos. Tem 6 países, se não me engano, querendo entrar no CDEA. E a decisão é desse grupo seleto que nós queremos entrar lá. Temos também a reunião do G20 hoje. Exato. O G20, a gente vai discursar, falar alguma coisa, vamos ouvir muita coisa também. Dizem que é uma reunião bastante cansativa, que é um discurso, umas 8 horas de discurso, né? Além das bilaterais, mas nos preparamos, estamos bem acompanhados de pessoas de Itamaraty, demais ministérios, para que possam ajudar a bem representar o Brasil nessa situação. Uma coisa, Magalhães? Não, lembrando que o G20 é um grupo de 20 países que representa 90% do PIB mundial e 80% do comércio mundial. E o Brasil é membro fundador do G20 e da América Latina, só Brasil, Argentina e México que são membros do G20. O Chile está como convidado nessa sessão. Tudo bem. João, alguma coisa? É só recordar também que nós, além do G20, nós temos uma reunião do BRICS. O BRICS é uma reunião de países emergentes, no caso Brasil, Rússia, China, Índia e África do Sul, e vão ter uma reunião importante aqui porque o Brasil vai sediar a grande reunião do BRICS no final do ano. Então essa reunião aqui é importante para já colocar alguns assuntos. O BRICS é uma entidade que foi criada exatamente reunindo países de muito significado no mundo e o BRICS é muito importante. E uma coisa que eu queria esclarecer, porque ontem à noite, depois de 30 horas de viagem, eu fui muito solicitado por alguns jornalistas que precisavam auxílio, precisavam escrever, eu desci já esgotado para conversar com jornalistas. E uma das coisas que eu disse foi distorcida de forma lamentável. Perguntaram se aquele fato que aconteceu no Brasil sobre droga, se isso teria influído no G20. E eu disse, olha, é claro que é falta de sorte que isso tenha acontecido na hora de uma reunião da importância do G20 e que isso tenha ocupado grande parte da imprensa. Aí disseram, torceram esse fato, torceram de uma forma bastante covarde e disseram que eu tinha dito que o militar tinha tido falta de sorte. Não sei se eu vou dizer uma bobagem dessa, que eu quis dizer que a data foi ruim porque coincidiu com um evento da maior importância. Só isso que eu queria esclarecer, porque é impressionante a capacidade de alguns dos nossos jornalistas de querer criar um ambiente ruim para o país num evento no exterior. É muita coincidência, né? Aconteceram no dia anterior à nossa viagem. Deixa bem claro uma coisa, né? Quando se tem uma viagem dessa, tem uma programação. Vários atores sentam para negociar a nossa viagem. E haviam decidido que a gente partiria, não na terça, como foi nós partimos, mas na segunda-feira do Brasil, e retornaríamos não no domingo antes do almoço, mas no domingo depois do almoço. Então a decisão foi minha, afinal, nós vamos partir um dia depois e chegar meio dia antes. Isso reflete também a economia, é menos um pernoite que nós temos uma comitiva que é grande, né? E outra coisa, quando chegamos ontem, qual foi a decisão de quem entende mais desse assunto? É o caso Brandelli aqui, que viajou já o mundo todo com um profissional lá no Itamaraty. A orientação da equipe dele era que, como nós chegamos por volta de 2h30 da tarde, horário do Japão, é que nós, tá todo mundo cansado, mas que não fôssemos dormir. Para que fosse dormir por volta de 19, 20 horas, né? Que seria 7 da manhã, 8 da manhã no Brasil, para a gente exatamente no dia seguinte não ficar sem dormir à noite e estar descansado um pouquinho no dia seguinte. Então a decisão deles foi que nós fôssemos dar uma caminhada aqui em Osaka. E fomos aqui numa galeria. Entre a ida e volta deu 1h30 mais ou menos. Bem, o que que um jornal do Brasil falou? Que nós viemos passear no Japão.
Tá legal? Então economizamos um dia e meio e viemos passear no Brasil, aqui no Japão. Se lamenta, porque o que a gente está fazendo aqui é coisa séria. A gente mexe com milhões de pessoas no Brasil. O Brasil estando bem com os outros países, abrindo seus mercados, como aqui é o Paulo Guedes, diminuir impostos, abrir para o livre mercado, faz bem para todo mundo, não tem outra maneira de arranjar mais emprego. Quem cria emprego não sou eu. Eu só crio emprego quando ali a gente abre concurso público ou cria carga e comissão. Quem cria emprego é a iniciativa privada. É o padeiro, o quitandeiro, o empresário, o agricultor, é o comerciante, é o liberal, não sou eu. O nosso trabalho é não atrapalhar quem quer produzir. E não atrapalhar passa por medidas que estão fazendo aqui. Que viemos aqui atrás de parcerias, de contato com os 20 mais poderosos do mundo, 90% da economia está aqui, para ajudar o Brasil nas suas transações. É isso que nós estamos fazendo aqui. Agora o detalhe, para encerrar o assunto aqui, né? Sou tão criticado. Durante a campanha eu falei tanto em nióbio, né? E estou no Japão. E eu falava que aqui no Japão, inclusive, tinha uma aplicação para o nióbio para bijuteria. Então, vamos lá. Comprei aqui, custou caro, hein? Estou com nota fiscal. Tá? Nota fiscal. Compramos aqui. Tem que declarar depois na alfândega lá, que vai ultrapassar o limite aqui. Vou ter que pagar a diferença aqui. Se não conseguir pagar a diferença, eu deixo lá na alfândega. Não tem problema, não. Aqui, ó. Temos aqui um pequeno cordãozinho, né? Ele é azul porque é azul. Tem de várias cores. É de acordo com a tempra do nióbio, o pessoal faz cordãozinho de nióbio. A vantagem disso aqui em relação ao ouro, primeiro são as cores que variam, e ninguém tem reação alérgica ao nióbio. Alguns têm ao ouro. Às vezes a mãe bota um brinquinho na orelha da menina, deixa bem claro, e tem reação. E isso aqui não tem. Agora, sabe quanto? Eu te falei, né? Isso custa $1,000, mais ou menos R$4.000. Isso de ouro, eu acho que valeria, pelo peso, valeria talvez uns R$3.000 no Brasil. Então, olha só. Bijuteria, entre aspas, né? De nióbio, sendo produzido e vendido aqui no Japão. Ainda não está divulgado em todo mundo, mas ao preço um pouquinho acima do mesmo material, caso fosse ouro. E daí tem gente que fica, de vez em quando, me criticando quando eu falo de nióbio. As aplicações são muitas do nióbio. Essa aqui é apenas aqui a bijuteria. Agora, uma colherzinha aqui também, tá certo? De nióbio. Aqui não é nióbio, né? Parece que é banhada nióbio, não é totalmente nióbio. Preço da colher, $150, mais ou menos R$600. 150 dólares vezes 4? $600. $300. Não, são duas, né? São duas, tá? Aqui, esse aqui, $400, o garfo e a colher. Então, $150 vezes... R$300 os dois. $300, R$1.200. R$600 cada peça isso aqui. Isso aqui foi outro assessor que comprou aqui. E um pingentezinho também aqui, ó. Isso é para botar no telefone. Vinhobe também aqui. Tá certo? Preço desse trem aqui, $150, mais ou menos R$600 mesmo. Não errei, não? Tô vendo a tabela do 4? Tá legal. Então, R$600. Nióbio, só o Brasil tem. Tem Araxá. Tem Catalão agora, que parece que passou para as mãos dos japoneses, foi uma das últimas ações do presidente que nos antecedeu, com o seu ministro das Minas e Energia lá atrás, e tem uma da região de Seis Lagos também, lá na região norte. Então, pessoal, tudo bem? Posso continuar falando desse trem aqui? Conversei o detalhe, né? Com quem produz, veio para cá, para o nosso hotel, o Major aqui, entrou em contato com ele ontem, trouxe para cá, conversamos, peguei o cartão dele. Ele quer uma melhor parceria conosco. Fico bem claro, ele não vende isso aqui em escala comercial. É como se fosse um hobby dele que faz essa questão aqui. Ele faz outras coisas. Ele está preocupado em produzir agora um colisor linear internacional de nióbio. Não sei o que traz aí, vou procurar um cientista para explicar, para poder dizer para vocês. Mas, vocês podem ver, né? O Brasil é um país riquíssimo. Não vou falar de grafeno hoje não, tá legal? Eu vou falar porque tá bom demais aqui. Então o Brasil é um país riquíssimo, tem tudo para dar certo. Depende da nossa união. Eu digo para muitos deputados, senadores, para gente do Ministério Público, do Judiciário, para empresários, com a nossa união, todo mundo apontando para o mesmo norte, né?
a mesma direção, a gente tem como tirar o Brasil da situação que se encontra. Nós temos o que o mundo não tem mais. Espero que hoje não tenhamos problemas aqui, quando vier tratar de meio ambiente e preservação ambiental. Ninguém vai dar pito no presidente Jair Bolsonaro. Eu represento o Brasil. E ponto final, quem quiser discutir comigo questão ambiental, estamos preparados para discutir. É o país que mais preserva o meio ambiente no mundo e o que menos usa agrotóxicos e seus produtos. Que tem um pessoal que sempre critica, né? Ah, o Bolsonaro, a ministra da Agricultura, os produtores rurais abusam no agrotóxico. Se abusasse, o mundo aqui, onde eu estou, não compraria nossos produtos. É fácil entender as coisas, né? Não precisa discutir muita coisa. O Brasil é um dos que menos usa agrotóxicos, é um dos países que mais tem a maior produtividade do mundo, tá? E compete com os Estados Unidos e muitos produtos do campo. Então, pessoal, nossa passagem por aqui, espero que Deus quiser vai dar tudo certo. Antes de eu encerrar, presidente, o passeio de ontem foi muito produtivo em termos de divulgar a presença do presidente brasileiro aqui no G20. Muita gente se aproximou do presidente, inclusive muitos, talvez, sem saber quem era. Quando sabiam que era o presidente do Brasil, tinha um tratamento extremamente carinhoso. Nós somos muito bem-quistos no Japão. Temos uma enorme colônia aqui, cerca de 200 mil brasileiros. Isso foi muito importante, porque o presidente teve uma votação quase unânime no Japão. Então, esse passeio, entre aspas, foi uma andada aqui para relaxar, para poder esticar as pernas depois de 30 horas de viagem, e foi muito boa como propaganda do Brasil. O que é importante, reconhecido pelos japoneses. Tiramos 100 fotografias em uma hora e meia, quase duas, um passeio aqui, rapidamente. Mostra o carinho que o povo japonês tem para conosco. Encontrei com alguns brasileiros. E à noite, a imprensa bateu também, que eu fui numa churrascaria de brasileiros aqui. Agora, olha só. Numa churrascaria de brasileiros, onde a carne era da onde? Austrália. A carne da Austrália. A carne do Brasil não entra aqui. Vamos trabalhar para a carne do Brasil entrar aqui? Vamos trabalhar. Eu não quero culpar ninguém do passado, mas no passado, qual era a preocupação de quem ocupou a presidência, né? Quem indicava o ministro das relações exteriores, qual partido indicava, tá? Para quê? Nós valorizamos o Itamaraty, tem lá alguém formado por vocês, quem nos acompanha são gente como vocês, não tem alienígena no Itamaraty, assim como na defesa tem um general, na saúde tem um médico, na justiça tem um juiz, onde mais não, no meio ambiente tem lá o Ricardo Salles, tá certo? É assim que nós fazemos. E a questão da carne aqui, eu confesso que o churrasquinho ontem à noite foi café da manhã, né? Porque eu não estava adaptado ainda. Então, eu comi um churrasco. Imagina você comendo um churrasco 7 da manhã. Não ia dar certo, né? Ou ia, não sei, foi, tá certo? A princípio não ia dar certo. Agora, sim, vamos trabalhar para que a nossa carne venha aqui para o Japão. Ok? Uma coisa mais, João? Não, isso aí é importante. Que aí da churrascaria brasileira foi para mostrar que o consumo de carne de porco e carne de frango brasileiras aqui, são muito altos. Agora, o consumo é muito alto. Agora, o consumo de carne, nós precisamos trabalhar nesse sentido. Não tem porquê o Brasil não exportar carne para o Japão. Vai haver um trabalho, eu sei que a ministra Tereza Cristina é um trator, e ela vai provavelmente virar o Japão para tratar desse assunto. Está numa batida violenta, né? Há duas semanas teve um problema, baixou o hospital, teve ao dia seguinte. Assim como a Damares também, uma excelente ministra da mulher, dos direitos humanos e da família. E vamos trabalhar, vamos juntos, vamos divulgar coisas que interessam para o nosso país. Vamos. Estou levando pancada aqui, qualquer negócio eu levo pancada, mas você sabe que vai ser até o final do nosso mandato, tá certo? Agora temos esse compromisso: tirar o Brasil da situação que se encontra. Brandelli, agora mais? Eu queria destacar, presidente, se permitir, a potencialidade da cooperação com o Japão, né? Uma grande potência tecnológica também, é um país pequeno, que se complementa no Brasil, abundante em capital. É a terceira economia do mundo? Terceira economia do mundo, abundante em capital, o Brasil precisando de investimentos, e essa complementariedade dos dois países tem um grande futuro. Temos muito para trabalhar aqui no país. Né? E então, temos a maior colônia japonesa fora do Japão, né? E se o senhor me permitir também lembrar que agora, em Bruxelas, está negociando o acordo de liberalização comercial com a União Europeia. Está a Tereza Cristina lá? Tereza Cristina está lá, o ministro Ernesto está lá, um secretário do Ministério da Economia e uma equipe técnica profissional trabalhando. Conosco aqui chegou ontem o Mandetta também. Chegou, exatamente. Mais um reforço para a gente. E vamos em frente. Vamos em frente. O que nos tranquiliza, presidente, é que as pancadas de onde tem vindo é a maior demonstração que nós estamos certos.
a me associar ao episódio de ontem é brincadeira. Não vou nem responder esse negócio aí, tá ok? Vai pagar um preço alto. A investigação está aberta, IPM, toda a colaboração com a polícia espanhola. Eu quero agradecer o governo espanhol aqui publicamente, porque deteve o elemento e não deteve a tripulação. Tá? Imagine, eu acredito que seriam em torno de 7, 8 pessoas, ou mais, né, 10. Tá certo? Aquela outra parte da tripulação é que me pegaria lá em Sevilha, realmente. Esse outro militar que foi detido é do avião que apenas leva essa tripulação para fazer a substituição das pessoas. Mas de qualquer maneira, mesmo que tivesse no meu avião, tá certo? Seria uma falha nossa daí. Vê que o nosso avião é. Todos são revistados, inclusive a minha bagagem é revistada. Eles nunca falaram para mim se. Presidente, posso revistar a tua bagagem? Já sabe que é para revistar e ponto final. Não tem problema, tem que revistar. E nós confiamos entre nós nessa missão. Lamento esse elemento aí, que pelo que tudo parece, está algum tempo envolvido nisso, que ninguém numa primeira viagem vai botar 39 quilos de entorpecente. E vamos investigar. Esse elemento integrou aí escalões semelhantes aos dois últimos governos que se passaram. E, se Deus quiser, a Polícia Federal, a nossa inteligência da aeronáutica, a Polícia Espanhola, vai chegar naqueles que realmente interessa para a gente. Esse elemento aqui, se for o Brasil, é 30 anos de cadeia. E como crime hediondo, ele vai cumprir uns 20 para poder requerer aí progressão. E se ficar aqui, eu acho que não tem prisão perpétua na Espanha, não sei. Mas se ficar aqui, complica a situação dele. Se fosse na Indonésia, na Indonésia, pena de morte, como no passado teve um traficante brasileiro preso lá e não teve clemência, não. Lembro se foi a Dilma ou Lula, fizeram clemência. Lula pediu clemência. Lula pediu clemência para voltar ao Brasil, não teve colher de chá e foi executado. Em consequência, o Eduardo, como é que está a Indonésia? Um país seguro? 100%. 100% seguro. Por quê? Fez besteira lá, paga. E outra, quando fala em traficante, né? Esse cara com 39 quilos, quantas famílias são destruídas com essa quantidade de droga? Ok? Fez porque quis, livre, espontânea vontade. Deu azar, né, João? Deu azar. Na primeira viagem nossa, deu azar. Nas outras, ele viajou à vontade. Na primeira, creu, tá certo? Creu, tipo, se deu mal. Tá ok? É bom o pessoal já ir se acostumando que conosco é assim, tá ok? Obrigado, pessoal. Até a quinta-feira que vem, se Deus quiser. Brasil acima de tudo.